of that, I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful, it's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with you. Que fica o dia inteiro dentro de casa, né? Só sai para fazer xixi, cocô e dar uma passeadinha. Por que que acontece isso? Porque esse malandro aqui já matou dois cachorrinhos meus resgatados. Então ele não consegue ficar junto com os outros, fica aqui separado. Esse tem mancha negra. Comida para os cãezinhos. E ele tá fugindo. A casa dele é aqui. Né? Que aqui é a tua casa, bonita. Aqui no meio da bagunça. Essa é a história do Mancha Negra. Deve estar agora com uns 4 anos, 3 anos e pouco, 4 anos.